Har du nogensinde ønsket, at du var en anden end dig selv? At du var noget særligt? Hvor fanden blev han af? Det har jeg i hvert fald. Olha, eu gostei bastante do filme. Gostei. Eu gostei do filme, achei original. Também gostei. Gostei muito do filme, porque é muito animado. É diferente. Gostei imenso. Gostei muito mesmo. É uma história de BD, ficção. Bem, inserções de banda desenhada e do desenho da banda desenhada. Portanto, todas aquelas desenhos que nós estamos habituados a ver, dos balões que fazem boom e isso reporta-nos, traz-nos novamente e inconscientemente mesmo para um filme de super-heróis. Eu acho que o filme está mesmo muito bem conseguido. Eu acho que não vou levar mais dizer isso, não? Não. É super. De facto, os miúdos trazem ao mesmo tempo um profissionalismo ao filme, mas uma graça muito natural e muito naif que os miúdos têm. Gostei especialmente do facto do filme ser dinamarquês e ser falado em dinamarquês e não estar dobrado. Para mim, e acho que para as crianças, é extremamente importante, porque é uma maneira de ouvirmos uma língua diferente e também, ao mesmo tempo, uma sonoridade diferente que não é muito hábito para nós portugueses. Passa muito neste filme, não é? Os super-heróis que se têm normalmente um bocadinho solitários, aqui traz um bocadinho desse percurso de um super-herói que, de facto, tem amigos e com amigos é que ele também consegue ser super-herói e consegue ajudar os outros e, portanto, acaba de ser um ciclo de pescadinha de rabo na boca, o que também está muito interessante a maneira como o filme aborda esse tema. Super-herói skal være fedt og nemt at forstå. Antboy, du får brug for et kostume. De todos os teus superpoderes, qual é aquele que tu gostas mais? Super força. Não sei, as formigas são fortes, trabalham em grupo, trepam paredes. São formigas? Eu acho que subir paredes deve dar um jeito. Força. Força. Tenho super força. Tenho uma forte muito apurada. Trepar paredes. Ah, e subir às paredes. Eu acho que completamente a amizade é o maior dos superpoderes. Ao longo da vida nós vamos vendo isso. Um sem o outro, como se viu, não funcionavam. Acho que a amizade entre eles dois que surgiu com estes superpoderes, acho que é muito bom e acho que foi muito giro. Er det ikke også dit job at redde hende? Nej. Ja. Er det ikke sådan noget super, de gør? Jeg vil med. Jamen, det er jo alt for farligt. Vi ødelægger alt. Pisse myre. Hvem er du? Jeg er... Ant-Boy.